Vamos jogar no mundo do barco. Entendeu? Pode ver o nome aí, eu deixo. Coloca em pausa aí que eu já vou começar, né? Vamos lá. Hoje eu vou jogar na moda do barco. Tem diferença de chegar no final, mas é bem difícil. Tem um que nem chega no final, fica doidão. Mas assim mesmo eu vou mostrar se vocês quiserem o que fica doidão. Gostou do legal. Tem essa aqui, ó. Cadê mesmo? Ah, esse não vou comprar. Eu já tenho um, mas vou comprar. Comprei. Beleza, galera. Bora lá pro coisa. Galera, o primeiro. Não. Aqui tem alguma coisa. Ah, esse aqui é o Fórmula 1. Olha, Fórmula. Para se colocar um. Fica aí, o meu teto já que eu tiver. Fórmula 1. Fórmula 1. Olha o que acontece. Não vai Fórmula. Mas colocar não vai. Fórmula CM. Tá. Fórmula CM. Não vou CM. Deixa essa fórmula ali. Fórmula. Bom. É isso aí. Mas primeiro é esse. Foi o retrato, mas isso aqui não é a forma de ganhar não dá de ganhar não. Mas eu não se vocês quiserem pro próximo vídeo eu ensino vocês. Ah, isso aqui são as fumaças. Gosta? Primeiro esse. Ah, não é a fórmula eu fiz, não é. O primeiro é esse daqui. Como se faz? Pode ser de qualquer bloco, essas coisas. Pode ser do bloco luminoso, né? Pode ser do bloco luminoso. E cadeira de motorista de avião. Mas vocês precisam. Se você não tiver dinheiro, gasta um pouquinho do seu robô. Comprar. É 4.000, comprar 4.000, mas aqui não tem. Mas comprar esse BD. Não, esse aqui, ó. Esse aqui, pode comprar. Esse. Aí depois vocês compram esse aqui, ó. Aqui na cadeira. Esse aqui. Não tem cadeira não.
Mas já tá vendendo. Comprei. Beleza? Comprei duas. Bolão de cabelo. Mas o que o evento tá rolando mesmo? Tá rolando em cal. Tirar todos os blocos. Tirei. Tá. Cal mesmo no verde, tô no verde. Aí. Vou morrer. Vou tirar rápido. Tira. Dois. Normal. Aí você. Até que pode ganhar o troféu, mas não ganhou, não ganhei. Só se vocês tiverem muita sorte mesmo. Não ganha. Não ganha. Troféu. E tá bem? Tá bem, galera? Os outros códigos se foram. Espera aí rapidinho. Pronto, galera. Tô no azul, né? Ah, entendi. Só vem no rosa. Branco. Tem alguém no branco? Tem. É vermelho. Não tem ninguém não. É vermelho. Aí. Tá, agora tá no branco. Entendeu, galera? Espero que vocês tenham gostado, né? O primeiro, como esse como se faz esse, é assim, ó. Vou ensinar pra vocês. Assim, ó. Pode ser de qualquer bloco. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Depois vocês vão ver aqui. Assim, ó. 1, 2, 3, 4, é isso? Deixa eu marcar bem. 4. Não. Mas bora fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É 7, galera. Aí vocês colocam o cadeiro bem aqui, ó. Procurando a cadeira de motorista aqui. Depois vocês podem colocar os bancos onde você quiser, mas vamos logo aqui. Pro próximo que precisa dessas molinhas. Deixa eu ver se ainda tá vendo essa molinha. Essas molinhas não tá vendo, mas só comprar igual aqui, ó. Vocês podem ganhar essa molinha. Comprei 4, já tem 4. Galera, fica atento. Coloca bem no céu, fica assim. Ganha mais sorte. Gostei, viu? Acho que tá.
aqui, essas molinhas aqui. E depois o imã bem aqui, ó. Entendeu? Aí, olha como vai funcionar. Deixa eu tirar essa cadeira aqui. Que coisa. Mas olha que os caras colocou ali, mas... só colocar esse bicho ali, outro ali. Pois olha o que acontece. Isso aqui... Ativa o imã. Ativa o imã. Fica doidão. Olha, mais ó. Olha. Oh, tá vendo, tá vendo? Olha pra mim, o cara quer... Cadê? Vocês viraram loucos, né? Bora ver o próximo. Você imagina na minha cabeça que não. O próximo. Também preciso dessa cadeira para fazer. Primeiro, moço, tem que ativar o imã, não esqueceu não. Ativou. Mas, galera, eu vou rapidinho. Não. Mas, galera, vamos lá. Para vocês fazerem isso. Essas coisas eu também ganhar no baú. Pode ter sorte ou azar. Assim, colocar bloco de ferro. Pode ser qualquer bloco. Não assim, árvore, essas coisas. Mas eu gosto de fazer isso. Mas eu vou fazer com bloco de ferro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, 9 não. Até 8. 8. Coisa assim, vocês vão ter que afastar para cá. Galera, espera aí. Galera, esse bem daqui, ó. Esse aqui que eu tô em cima. Esse aqui bem aqui, ó. Esse daqui é o 0. Depois vai começando com 1, entendeu? Depois coloca assim. Depois vocês colocam assim. Depois de 2. A metade coloca aquela cadeira lá diferente do motorista. Coloca a cadeira do motorista bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Bem aqui, eu vou até marcar pra vocês. 1, 2, 3. Bem aqui, ó. 3. Vocês também marcam pra vocês. Se vocês quiserem. Tirou ali. 2. Aí depois vem aqui, ó. Não, é primeiro o imã. Já esqueci. Primeiro o imã. Cadê imã? Cadê você? Eu nem tô encontrando. Imã! Ou vocês podem colocar uma alavanca para acionar o imã. Entenderam, galera?
Desse daqui, essa aqui. Depois vocês não pode colocar banco. Se colocar banco, ele não voa. Principalmente ele não voa. Sério. Mas aqui essa bola. Eu tinha achado a mola. Depois vocês pegam aqui. Cadê? O repulsor. Repronto. Cadê? Repronto. Cadê o repronto? Aqui, ó. Não, desse lado aí não. Coloca bem assim a teta, ó. E coloca assim. Pra encaixar nesse bicho bem aqui branco. Entendeu? Aí depois vocês colocam o bloco leão. Entenderam, galera? Mas pra colocar o bloco leão não é normal. Não é normal. Eu não comprei o bloco leão por coisa. Foi um código e depois eu fui ganhando pelos baús. Vem aqui, ó. Coloca assim, ó, flutuando. Olha, ó, tá flutuando. Apesar de um bloquinho, entendeu? Coloca bem aqui, ó. Aperta assim, ó. Mas aí depois vocês colocam a cadeira de motorista. Eu só tenho uma parte, só comprei uma. Não, aí não. Tira. Pronto. Vou tirar isso aqui. Tem que tirar, galera, senão vai ficar. Aí depois vocês podem salvar. Salva bem aqui, ó. Pode comprar com moeda. Ó, salvar. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Nesse aqui, ó. Salvar. Entendeu? Aí depois tá pronto. Aí começa. Aí depois tem que tirar isso aqui, ó. Vocês tiram. Só no imã. Depois quando tiver reto. Agora somou, né? Aí você vai pra água. Se quebrar uma parte, se quebrar um imã, já era mesmo. Mas faz aí pra vocês verem que vai voar. Mas galera, deixa muito like pra mim mostrar o próximo vídeo e fazendo o Fórmula 1. Tá bem, galera? Vou ver aqui. Não, já foi o ar. Também deixa muito like para ensinar vocês a fazer esse daqui. Mas esse daqui tem que funcionar só no coisa. E o próximo G tem alguma coisa? Tem nada não. Tá bem, galera. Eu vou retomar que eu já fiz muito tempo.
Hum? Socorro! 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 Mas, galera... Não tenho essa, não. Mas, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E deixa o like, se inscreve para me trazer mais vídeos como esse. Deixa o like, se inscreve para receber todas as aventuras novas. E obrigado mesmo para deixar like em todos os vídeos. Para chegar em 5 likes e 3 inscritos. Obrigado mesmo. Mostre para os seus amigos os desenhos meus, entendeu? Mostra mesmo. E é isso. E fui. Falou e